Boa noite a todos. É uma grande satisfação estar com vocês e nós vamos apresentar o espetáculo Ameríndios. E gostaria de, enquanto acontece o espetáculo, explicar um pouquinho do que é cada momento, cada bloco. Temos a primeira parte aí, a primeira canção, ela fala do cotidiano dos negros. A segunda peça é uma canção de ninar, a terceira uma canção de casamento e a quarta uma canção de ninar também. A curiosidade da música 4 é que, embora seja uma canção de ninar, ela é bem alegre e que é bem a realidade do povo negro, que para tudo se canta. Na morte canta, na vida canta, no plantio canta, em todo momento canta, no trabalho canta. Então esse primeiro bloco ele passa um pouquinho desse cotidiano dos africanos. Pode aplaudir ao final de cada música. Eu pensei, eu pensei.
Jesus.